Olá, meu nome é Nicolau Santos e seja bem-vindo a mais uma aula do Inglês com Nick. Hoje nós vamos falar sobre como se pronunciar ED no final dos verbos regulares. Aliás, se você não sabia, todos os verbos regulares no inglês, quando você vai falar ele no passado simples, você só põe o final ED. Ou também quando é no particípio, que são idênticos nesse caso, né? Enfim, para esclarecer uma coisa que muitos alunos, enfim, que é muito importante, vamos supor, se você falar em português, eu bebi muito ontem, eu beber? Eu bebi muito ontem. Se você parar para pensar o final, bebi, beber. Beber é uma palavra, um substantivo, e bebi é uma conjugação do verbo beber. Então, apesar da diferença de som ser muito pequena, muda o significado. E talvez, provavelmente, você possa entender, né, no contexto, sou estranho, eu bebi muito ontem. Enfim, então por isso que é muito importante você pronunciar essa terminação ED correta para não ter problema em comunicação. Enfim, vamos começar pelos verbos que terminam com som de T de tatu ou D de dado. Regular verbs that end with the sound T, as in Tom, or D, as in David. O truque é quando esses verbos terminam com esse som, é você adicionar o som de id. Então, vamos supor o verbo want, querer. I wanted to do it. I wanted. Tem o som do verbo no presente, want, mais o som id. Então, fica wanted. Só que você escreve assim, claro. I wanted to talk to you yesterday. Wanted. O verbo end, terminar, se escreve, adiciona dois es, mas você vai falar ended, ended. O verbo decide, decidir, decided, decided. Note que apesar do verbo terminar com a letra E, o som decided, decide, decide, termina com o som de D. Então, para você falar ali no passado, você tem que botar id. Decided. Decided. Você junta, né? Ended. Wanted. Tem que juntar para soar natural. Start. Started. I started my project last night. I started my project last night. Id. E hate. Odiar. De novo, apesar do verbo no presente terminar com a letra E, o som hate termina com o som de T. Então você adiciona id. Fica hated, started. Tá? Esse aqui é relativamente fácil. Né? T, D, terminou com o som de T e de D. Você adiciona o som id. Enfim, agora aqui está a parte que eu vejo meus alunos, principalmente, qualquer aluno que é intermediário ou avançado, cometer esse erro com frequência. Toma cuidado. Todos os verbos regulares que terminam, né, com o som de P de pato, S de sapo, K, F de faca, CH, que no inglês é ch, seria o equivalente ao nosso TCH, e SH, sh, o som no português de CH ou de X, você vai adicionar o som de T de tatu. Né? Regular verbs that end with the sound P, S, K, F, CH and SH. Adiciona o som de T. Então, olha só. Vamos supor o verbo stop. Parar. Stop. Termina com o som de P. Então, você precisa adicionar o som de T. Quando você escreve ali no passado, isso é uma regrinha aqui, né? Termina com consoante, vogal, consoante, você tem que adicionar uma outra vogal, uma outra consoante, mas isso é para uma outra aula. Né? Aqui, hoje é só sobre fonética. Enfim, para você ler isso aqui corretamente, tem que ser stop e adiciona o som de T. Então fica stopped, stopped. O verbo promise, apesar de terminar com a letra E, o som promise termina com som de S. Então você tem que falar promised. Promised. I promised
I would do the homework. Watch, assistir. Watch, ch. Você vai adicionar para falar isso aqui corretamente. Watched, watched. Lavar, wash, né? Termina com SH. Fica washed, washed. Fix. Olha só, apesar de terminar com a letra X, termina com som de quê? Consertar, né? O verbo fix. Fix. Termina com som de S. Então você vai falar fixed. I fixed my car 2 weeks ago. I fixed my car 2 weeks ago. Aqui outro que é um pouquinho diferente. Laugh. Rir. Apesar de acabar com a letra H, GH, tem som de quê? Tem som de F. Então fica laughed. I laughed a lot about the movie. E, finalmente, park, estacionar, que termina com som de K. Então você fala, I parked my car outside. I parked my car outside. Quer dizer, de novo, stop, terminou com P, fica stopped. Promise, apesar de terminar com a letra E, o som termina com S, fica promised. Stopped, promise. Watch, fica watched. Wash, para falar no passado, fica washed. Fix, fica fixed. Laugh, fica laughed. E park, parked. E a terceira regra é muito fácil, porque todos os outros verbos que terminam com qualquer outro som, a não ser esses 6 e esses 2, qualquer outro, é só você botar, adicionar D, de dado. Então vamos supor o verbo love, amar. Apesar de terminar com a letra E, termina com o som de V, love. Então o que você tem que falar? Quando você vai falar no passado, fica loved. I loved her a lot. Loved. Enjoy, curtir, joy. Termina com o som de I. Então você não precisa se preocupar, é só botar D. Enjoyed. Enjoyed. Clean, termina com o som de N. Cleaned. E cry, aqui é aquela outra regrinha, né? Quando termina com consoante Y, você tem que tirar o Y e botar IAD. Mas, novamente, isso é para uma outra aula. Para você falar o verbo corretamente no passado, fica como se fosse o verbo cry e adiciona o som de D. Cried. Novamente, cleaned, enjoyed, loved. Enfim, eu não posso estressar o suficiente o quão importante isso é para você falar bem. Se tem muita gente, por exemplo, que vai falar assim, ó, I love it, love it. Loved soa muito diferente para um nativo loved, loved. Certo? Eu falo muito para os meus alunos, não vogalize muito o inglês. Você tem que saber terminar as palavras com consoantes. E muito dos verbos, a maioria, aliás, deles, terminam com som de consoante. Então, é muito importante, né, você aprender isso. Se você tiver alguma dúvida, manda um e-mail para mim, pode fazer um comentário no meu YouTube channel. And I'll see you next class. Thanks so much.